Fala galera, quer o recado da Bora Levar? Aqui é o Caio. Estamos trazendo para vocês mais um produto, Caio. O que temos aí? Seguindo aqui a linha da marca nova aí. Eco. É um Switch customizado aqui. Ó. Ele é um modelo Sakura. Sakura. Tem aqui umas informações dele, que ele é o tipo linear, o nome. Tem aqui umas... Nossa, ele dá uma operação de força, cara, de 39, mais ou menos 5 GF. Tem aqui também um diagrama. Nossa, Não sei quem entende mais aí. tem do nada aí, Ponto cara. de operação e o ponto de reset tem aqui. Tem os informativos Top. aqui. Aí tem mais os padrãozinhos aqui, né? Acho uma garantia. Vamos direto pro produto. Vamos abrir. A Custom Switch. Parece um teclado, né? Parece um... Se não viu aí, vai no canal. Procura aí o nosso teclado e o nosso pad mouse que tem aí, cara. Tem aqui, ó, a marquinha, uma caixinha. Ó, que top, cara. Olha, quantos vem aí? Agora eu peguei você, hein? Pegou 5, bastante. 6, 7, 8, 9. 9 vezes 5? 45. 45 Switch. Bastante aí pra você trocar nas teclas aí que você mais usa. É verdade, dá pra pegar. Às vezes você tem um teclado full aí, né? Grandão. Pode ser que não dê tudo, que é 109, né? Caracteres. Bastante. Mas você usa esse aqui Você pra... coloca nos mais principais aí que você usa. É, que você mais usa. Toma aí. Se cai, hein? Olha. Ah, rapaz. Tudo aí, ó. Bagulho. As cor de rosinha. Quem curte aí o tema cor de rosa. Ele faz mais barulho, será? Menos barulho? Vamos ver agora. Qual que é a diferença dele aí? Eu nunca vi esse modelo aqui. Também nunca vi. A gente é curioso e compra mesmo, filho. Tá nem pensando. Olha que legal, Ele cara. tem 2 pininhos ali que é o... Gostoso, Ele é mais hein? silencioso, né? Ele não faz barulho não, ó. Ó, é bem pouquinho barulho. É, cara. Nossa, bem da hora mesmo. Gostosinho, cara, de... Caramba. Você trocar aí do seu teclado. Eu creio que sirva em qualquer um, por causa do que a pinagem aqui deve ser a mesma. Ah, não, deve ser padrão, né, isso aqui. Olha, Mas tá aí. vou trocar um. Ó, o barulhinho é da hora, cara. Eu não sei se ele tem... O quê? É aqui que fica o LED? Ah, será que ele é RGB? Não, Não é, né? acho que não. Acho que o LED fica no teclado, né? Teclado. Fica embaixo, né, do teclado. Será, cara? Não sei. Mas é que ele não teria que ter por essa luzinha aqui, né? É. Pra gente saber se ele é RGB ou não. Pô, vai comer teclado aí não, hein? E aqui, ó, se você reparar bem aqui, É, ele tem o nome da marca ali. mesmo? Escrito. Aí, eu não consigo A ver, gente não vai conseguir dar o zoom porque ele tá bem pequenininho mesmo. pequenininho, mas... Não, um negócio pra gente saber. Se vocês souberem aí, escreve no comentário. Se o RGB é na Switch ou se é no teclado. Sim. É Mas onde bem funciona. legal pra você trocar aí. É, a gente compra, cara. A gente compra. Não quer nem saber. É bom? Vamos testar. Vamos fazer esse negócio é bom mesmo. Aqui, ó. É de ponta mesmo. É, os caras falaram mesmo que isso aqui é profissional o negócio. Sim. Pode adquirir sem medo aí. Aí, ó. Tá Mais um. abraçando. Tá te abraçando? Ô, Pepe, como você tá? É isso aí, galera. Beleza, galera. Mais um produto que a gente tá disponibilizando aí pra vocês. Switch cor-de-rosa, bem legal, maciozinho. E deixa nos comentários aí. Iniciado. Forte abraço. Valeu, Até mais. tchau, Tchau. tchau. Até a próxima.